E se você deixar o like antes dos 10 segundos, você vai receber hoje uma notícia excelente. Durante toda a temporada 10, vimos zonas com fendas estranhas surgindo no mapa do Fortnite. E essas fendas reescreviam a realidade e as regras de combate aí dentro do jogo. Aquele misterioso visitante lá da quarta temporada também tem andado por aí. E se acreditarmos aí nos rumores da 11ª temporada, ou melhor, o Fortnite Capítulo 2, Temporada 1, pode ser a maior mudança que o Fortnite já experimentou. O evento final que fechou a temporada 10 do Fortnite, na minha opinião, foi um dos melhores eventos ao vivo da história do Fortnite. E pra vocês, qual foi o melhor evento ao vivo aí do Fortnite? Deixa aí nos comentários. O que muitas pessoas não perceberam foi que esse último evento ao vivo estava repleto de segredos. E nesse vídeo aqui eu vou revelar todos esses segredos pra vocês. Mas antes disso, deixa o seu like agora mesmo. Se você fizer isso, a sua primeira partida no Fortnite Capítulo 2, Temporada 1 vai ser vitória. O chocante evento da temporada 10 do Fortnite terminou e trouxe com ele o final do jogo que a gente conhecia. Após o evento ao vivo, a única coisa que restou no Fortnite foi um buraco negro na tela do jogo. E isso fez com que várias pessoas ficassem por horas e horas esperando alguma coisa acontecer. E o pior foi que nada aconteceu. Até esse exato momento que eu tô gravando esse vídeo pra vocês aqui, o jogo ainda tá parado. E enquanto isso, estamos esperando aí a 11ª temporada chegar. Mas pra quem não sabe, tem um minigame especial aí do buraco negro do Fortnite que você pode jogar para passar mais rápido o tempo. Você não tem que ficar olhando aí para esse buraco negro o tempo todo. Quando você estiver na tela do buraco negro, basta você fazer esses comandos que eu vou passar para vocês aqui, pelo menos no computador, que você vai conseguir liberar um minigame secreto. Cima, cima, baixo, baixo, esquerda, direita, B, A, Enter. Se você estiver jogando em um controle, é o mesmo código, mas em vez de B, A, Enter, é, sei lá, a bolinha, ou X, Options, ou até mesmo B, A e o iniciar do Xbox, entendeu? Depende aí de qual console você está. E esse cheat, digamos assim, né, ele é chamado de código Konami. Pra quem não sabe, é um cheat que funciona em vários jogos. E o legal desse minigame aqui, secreto do Fortnite, é que ele é inspirado em um jogo bem antigo, que chama Space Invaders. Porém, esse aqui é na versão Fortnite. Assim como na quarta temporada, o evento começou com um foguete sendo lançado no céu e explodindo aí para criar fendas. Como antes, o foguete saiu de uma fenda para outra, mas dessa vez, no entanto, houveram vários foguetes. A espaçonave então voa em várias fendas, até que todas elas entraram em uma fenda final. Após um momento de calma, os foguetes apareceram acima do meteoro, ali bem próximo do centro da ilha. Um por um, eles entraram em outra fenda abaixo do meteoro. Dezenas de foguetes, a mais do que visto anteriormente, pareciam apenas bater nessa fenda final, o que causou um crescimento gigantesco dela. O meteoro que foi congelado durante toda a 10ª temporada, ele começou a se mover e depois desapareceu na fenda. E nessa hora, essa fenda já estava enorme. Por um momento, o meteoro e os foguetes desapareceram, mas logo depois, os jogadores foram todos lançados no ar, flutuando incontrolavelmente. Aí então que 6 foguetes e o meteoro reapareceram novamente. Os foguetes mudaram de direção para voar em direções diferentes. E a cúpula ao redor do cofre tentou proteger todo o mapa, mas falhou quando o meteoro finalmente atingiu a ilha, como aconteceu no final da temporada 4. Mas dessa vez com muito, mas muito mais impacto. A explosão começou a sugar tudo, a ilha, o Battle Buzz e até os jogadores se foram num piscar de olhos. Foi então que tudo que restava era apenas um buraco negro, e isso significa que grandes mudanças estão a caminho do Fortnite, com todos esses sinais aí apontando para um novo mapa. E não só isso, pode também ter vilões por trás de toda essa destruição, inclusive o próprio visitante. E é claro, se ele voltou uma segunda vez, poderá muito bem voltar uma terceira. Outro mistério após isso tudo acontecer foi que os desenvolvedores da Epic Games excluíram todos os mais de 12 mil tweets da conta do Fortnite no Twitter e deixaram apenas a live do buraco negro. No Instagram eles também fizeram postagens com fundos escuros, sendo apenas em um deles o buraco negro. O canal do Fortnite no YouTube fez uma transmissão ao vivo do evento e até esse momento de agora eles estão transmitindo apenas o buraco negro. Um total de 1,6 milhões de pessoas assistiram o evento ao vivo da temporada 10 do Fortnite. E o mais curioso é que vários números começaram a aparecer, como 146, 11, 15, 62. E algumas pessoas já tentaram decifrar esses dígitos místicos, digamos assim, né, e elaborar suas próprias teorias da 11ª temporada. Mas eu já descobri muito bem o que, são todos esses números. E se você quiser descobrir, basta você ir lá no meu Twitter. Então é só ir lá, twitter.com/sherbygamer, porque lá eu contei pra vocês tudo o que isso quer dizer. Eu já vou adiantar. Cada número desse, você designa um número de palavra das fitas do viajante. E se você unir todas essas letras, no caso,
caso, todas essas palavras, você vai conseguir uma frase. Quer saber mais? Vai lá pro meu Twitter. E se você quer ganhar uma skin de graça no Fortnite, é muito simples. Basta vir na loja de itens, depois clicar em apoiar o criador e colocar a minha tag SherpGamerYTB e clicar no botão de aceitar e pronto. Lembrando que de 14 em 14 dias a tag some, então lembra sempre de estar colocando de novo e clicando também sempre novamente no botão de aceitar. Feito isso, basta você adquirir qualquer coisa na loja do Fortnite com o meu código e postar no seu Instagram. Depois disso, você vai lá no meu Instagram, que é @SherpGamer, vai estar aparecendo aqui na tela e vai estar na descrição desse vídeo também. Vai lá na minha última foto e comenta seu nick, porque eu vou te adicionar, vou entrar no seu perfil e se tiver uma foto lá de você utilizando o meu código pra adquirir qualquer coisa, eu, além de te adicionar, vou te mandar um presente, ou seja, vou te mandar uma skin. E todo dia eu tô dando uma skin aí pra quem utiliza o código SherpGamerYTB, então já sabe, né? E a skin de hoje, que o tiro certo, vai pra mais um apoiador aqui do código SherpGamerYTB. E a skin de hoje vai pro Leakin Lima, que sempre utiliza o código SherpGamerYTB. E muito obrigado por sempre apoiar o código SherpGamerYTB na loja do Fortnite. Tá aqui o seu presente, meu amigo. Prontinho, presente enviado. E agora, se você quer ganhar uma skin também, já sabe, utilize sempre o código SherpGamerYTB. Desde que o Fortnite, né, ficou completamente impossível de jogar nesses últimos dias, os jogadores ficaram com nada além de especulações sobre o que a próxima temporada trará. No entanto, um trailer vazado do capítulo 2 do Fortnite, que inclusive eu fiz uma react desse vídeo que vai estar aqui no card aqui pra cima, então se você ainda não viu como que tá o Fortnite capítulo 2, passa lá agora e comenta capítulo 2. Esse trailer mostra como que as coisas mudaram no Fortnite, tanto que o jogo tá melhor agora, a gente pode ver novos rios, lagos, cachoeiras, usinas elétricas e outros edifícios com uma aparência completamente diferente, velho. Sem falar no gráfico, que tá muito melhor. E entre todos os segredos vazados do Fortnite capítulo 2 temporada 1, várias novas atividades também são exibidas nesse trailer, incluindo uma infinidade de novas atividades aquáticas, como mergulhar em uma cachoeira, pescar em um lago, conduzir barcos ou apenas nadar aí de acordo com o seu coração, porque tá ligado, o peixinho gosta de nadar. Mas enfim, outra coisa muito legal é que você pode levar nas costas aqueles seus amigos ali que simplesmente estão atordoados, que não conseguem enfrentar a batalha. E isso, na verdade, é até uma ótima maneira de zoar todos eles. Por que tantas pessoas perderam o evento ao vivo? Na página da Epic Games, foi indicado antes que todas as postagens fossem excluídas que havia sido detectada uma anomalia, digamos assim, no Fortnite. E por isso o serviço havia sido interrompido aí para algumas pessoas. Mas tudo pode mesmo não passar de uma jogada de marketing, já que todos os jogadores que não conseguiram ver o evento ao vivo, inclusive eu, porque pra mim travou. E você, conseguiu ver o evento ao vivo? Deixe nos comentários pra eu saber. Enfim, tem uma parte do evento que foi no próprio lobby. Como eu havia dito, na conta do Twitter do Fortnite, todos os tweets foram apagados e a única publicação que aparece é uma transmissão deste buraco negro aí que desde que o jogo saiu tá rodando lá. E em resposta a isso, vários jogadores mostraram o seu descontentamento aí com o que aconteceu. Inclusive, vários pais reclamaram que os seus filhos aí estão chorando, mano, acreditando aí que o Fortnite acabou. Gente, não, o Fortnite não acabou, não tem essa de fim. Não acabou, já foi confirmado, inclusive, né, o capítulo 2, Season 1, então, cara, não acredito nisso, Fortnite não acabou. Então todo mundo comenta, não acabou. A Epic Games é conhecida por promover os mais diversos eventos ao vivo aí no Fortnite, mas parece que a desenvolvedora conseguiu se superar e surpreender todos os jogadores nesse último evento. Já havia algumas semanas desde que o jogo estava se preparando para o fim da temporada 10. As redes sociais do Fortnite também aderiram a esse mistério, colocando imagens enigmáticas nos perfis e postando frases como "chegamos ao fim", "o final do Fortnite", etc. Mas aí, por que a área do cofre? Depois de passar pela nova fenda, o meteoro ressurgiu sobre o antigo o Lago do Saque, bem naquele local denominado por cofre pelos jogadores, né, após o evento Nexus. E foi exatamente nesse local que surgiu essa pergunta. O mistério resolvido é que ali onde aparentemente é mantida a memória do jogo, digamos assim, é também um local que libertava bastante energia para abastecer todo o mapa, porque não sei se vocês se lembram, mas tinha uma espécie de tubo ligado diretamente lá pro cofre que alimentava a cidade torta, etc, e Super Shopping também. E foi bem nesse local aí que o buraco negro surgiu, trazendo o final do jogo em um evento do fim dos tempos. Muito diferente do que estamos acostumados, né, os jogadores não foram jogados de volta pro mapa, como em todos os outros eventos. E foi aí que todos começaram a se perguntar sobre o capítulo 2 do Fortnite, que até o momento não havia se manifestado. Tudo que apareceu foi uma tela preta com objeto celeste lá, né, com o buraco negro no meio dela. E a Epic Games meio que quis dizer que todo o jogo tá sendo reformulado e que tudo agora será como nunca foi antes. E todo o passado do jogo foi explodido. Então sejam todos bem-vindos agora a uma nova fase do Fortnite. Fortnite capítulo 2.
Muitos jogadores estão se preocupando com as suas skins e com seus V-Bucks, se eles ainda estarão disponíveis quando o jogo atualizar. E a Epic Games está super ciente disso e pode ter certeza que todos os seus itens e seus V-Bucks também estão seguros. A Epic Games nunca ia retirar isso de vocês, rapaziada. E mais um segredo que provavelmente vai agradar muito de vocês aí, é que tudo indica que parece também que o modo Salve ao Mundo agora estará de graça. Ou seja, assim que voltar o Fortnite capítulo 2, o Salve ao Mundo estará de graça. Então todo mundo poderá ter. E outra coisa também interessante é que o Fortnite até o momento estava na fase beta e agora não mais. O Fortnite capítulo 2, temporada 1, não é mais um jogo beta. Em relação ao jogo voltar, eu tenho certeza que não vai demorar demais. Provavelmente quando você estiver assistindo esse vídeo, já vai ter voltado. E se não tiver voltado nesse mesmo dia, vai voltar. Tudo indica que o jogo volte o dia 15 de outubro. E no pior do pior do pior dos casos, no dia 17 de outubro. Que é uma quinta-feira, que inclusive são os dias padrão, né, de atualização da Epic Games. No entanto, um hacker foi capaz de descobrir que esse evento do buraco negro pode dar até as 3 da manhã de uma terça-feira, que no caso seria aí dia 15, que quando esse vídeo tá saindo no ar. Então não tem como saber, mas já fiquem cientes. Dia 15, no pior dos casos, dia 17, o Fortnite tá aí. Mas me diz aí, você também tá muito ansioso pra nova temporada? O que você acha que vai mudar? Quais são as suas teorias? Deixe aí nos comentários também. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Arrebenta o botão do like, que amanhã tem mais um vídeo novo pra vocês. Muito obrigado, até a próxima e tchau!